De deixar o carro em casa, usar formas alternativas de locomoção ou mesmo caminhar. A Univates organiza a edição desse semestre do Dia Sem Carro. Vai ser 20 desse mês. A justamente estimula as pessoas primeiro virem aqui para o campus, né? De preferência, com meios alternativos né, aos carros: bicicleta, skate, patins, enfim, atividades que realmente pratiquem essa sustentabilidade e que sejam substitutas aí nesse, pelo menos nesse dia né aos carros né? então toda a taline vai estar fechada boa parte da taline vai estar fechada justamente para a prática dessas atividades né bicivates liberado para toda a comunidade né que já tem sido um sucesso nas últimas edições também a gente deixa as bicicletas liberadas aí crianças adultos né costumam percorrer toda a taline ali com as bicivates também a pista atlética né vai estar liberada para a prática de corrida para práticas de caminhadas para quem quer experimentar um pouco né, da nossa, da, dessa nossa pista que é padrão internacional. São diversas atividades programadas para aproveitar a tarde na Avelino Talini, desde entretenimento até esportivas. A gente vai ter shows às 16 horas do, da Banda Rebubinados, também como novidade a Corrida Maluca com carros de lomba, né, desenvolvida pelos alunos do curso de design. A gente vai ter várias atividades integrando né, os cursos da Univatos na área da saúde, medicina de glicemia, medição de pressão arterial. O curso de educação física vai trazer atividade e recreação para as crianças. Então, realmente, assim, é um evento muito voltado para a família, voltado à comunidade, um momento de aproximação da Univates com a comunidade. O evento é aberto a toda a comunidade, para adultos, crianças, todas as idades. A gente convida, sim, toda a região Lajeado, Estrela, Teotônia, todas as regiões, né, vizinhas. É um evento aberto para todas para toda a comunidade de forma geral mesmo. Também a gente vai estar com as inscrições abertas para o vestibular né, nesse dia então quem uh, quem vier uh, e fizer a inscrição a gente vai estar vai estar concorrendo a ingresso para o teatro é né, uma novidade também que a gente tem para esse ano que a gente vai estar divulgando no dia.